Amanda Baeza é uma artista luso-chilena. Veio de Lisboa para dar uma nova cor às caixas de eletricidade localizadas em Viena do Castelo. O grupo AISCA convidou uma série de artistas para virem cá pintar caixas de eletricidade em parceria com a Redes. E acho que vão ser pintadas pelo menos 20 caixas de eletricidade por toda a cidade. Eu imagino que ao longo deste mês começou este projeto esta semana. Inspira-se no nome das ruas para dar outra vida a caixas tradicionalmente cinzentas. Eu já pintei uma caixa na Avenida dos Combatentes. Estou agora a pintar... Sempre me disseram que esta zona é chamada... Eu não sei se é Rua do Gato, mas eu sei que está relacionada com gato, então inspirei-me nisso e eu quero pintar um gato à frente, um bocado para fazer referência a isso. Para além de Amanda Baeza, há mais artistas a trabalhar na cidade por estes dias. Ao todo, vão ser pintadas cerca de 20 caixas de eletricidade da E-Redes no coração da capital do Alto Minho.